Tomei uma decisão, Ubi. Em nome da minha mãe e em meu nome, vou tentar recuperar Kattegat. Precisamos de você. Haverá mais ataques e sabe disso. Temos que defender o sonho de Ragnar. Estamos todos tentando defender o sonho do Ragnar. Alguns podem fazer de uma forma diferente. Eu entendo o que fez. Escolheu um caminho que eu não poderia escolher. Meu irmão, você ainda é meu herói. E Torv, eu também quero lhe dizer uma coisa. Você protegeu e cuidou dos nossos filhos. Mesmo quando eu abandonei. Você nunca foi má nem vingativa. Sempre foi leal à minha mãe. E nunca buscou nada para si. Eu amo a Lagertha. Ela sempre significou tudo para mim. Eu sei que ela está viva e vai voltar um dia. Ela é uma sobrevivente. Como você. Eu amo os nossos filhos. E sempre farei com que se orgulhem de você. Obrigado.